pessoal, olá a todos. Meu nome é Yuri Franco Trunkel, eu sou médico residente em medicina legal e perícia médica pelo Instituto Oscar Freire, do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP. Eu agradeço primeiramente o convite do Resenha Médica para trazer um pouquinho para vocês sobre a especialidade, falar um pouquinho sobre como funciona a medicina legal e perícia médica, o que que a gente faz, como é que é a carreira na especialidade, como que é a formação, né? Então, para mim é um grande prazer esse convite e falar com vocês sobre esse assunto. Também sou especialista em medicina de tráfego pela Associação Brasileira de Medicina de Tráfego e tenho uma especialização em Direito da Medicina pela Universidade de Coimbra também. Sem mais delongas, vamos ao que interessa. O que que é medicina legal, afinal de contas, né? A medicina legal, foi oficialmente, ó, estabelecida, fundada, por assim dizer, em 1507, na Alemanha, com o Código de Bamberg. Essa legislação, essa norma, estabelecia a necessidade da presença de um médico para auxiliar a justiça em um processo judicial, né? Esse é o intuito da medicina legal, né? O próprio nome já diz, né? Mas é claro que, assim, esse é um retrato, um registro oficial, né? Nós temos conhecimento médico legal vem de muito antes, né? Mas de forma objetiva, de forma oficial, em 1507 foi a primeira vez que tem o registro de um médico atuando a serviço da justiça, ou seja, realizando uma perícia médica de fato, né? Nós somos basicamente a interface entre a medicina e o direito, certo? A gente está ali como se fosse no conjunto, né, na teoria de conjuntos da matemática que a gente aprende, nós estaríamos entre a medicina e o direito, na intersecção. É exatamente isso que a medicina legal e perícia médica é, certo? A gente esclarece aos operadores do direito sobre a nossa área técnica. Esse é o nosso propósito, essa é a nossa função, certo? A especialidade em si tem esse propósito. E isso, obviamente, exige treinamento, né? Que é o que, ao final dessa apresentação, espero deixar claro para vocês e da importância disso, né? E eu friso, é uma especialidade. Nós somos uma das 54 especialidades médicas reconhecidas no nosso país, assim como a cirurgia geral, assim como a pediatria, a ortopedia e traumatologia, enfim, todas as outras especialidades médicas. Nós somos uma delas. E isso tem uma razão de ser. Afinal de contas, a nossa atuação é extremamente ímpar, né? Nós temos programa de residência médica. Até o momento, infelizmente, por sinal, nós no Hospital das Clínicas somos o único programa no Brasil. Precisamos urgentemente de novos programas para mais especialistas, mais médicos peritos qualificados de fato para tal. Então, é importante frisar isso para vocês, de que nós somos uma especialidade de fato, né? Sempre foi, mas desde 2011 nós temos a associação, a junção de duas sociedades, a Associação da Medicina Legal e da Perícia Médica. Medicina Legal e Perícia Médica é a mesma coisa, é redundante. No nosso país ficou com esse nome mais extenso por causa de uma questão política das associações que envolviam as especialidades, mas é a mesma coisa, certo? Nós estamos dentro da medicina normativa, ou seja, existem três tipos de medicina: medicina curativa, medicina preventiva e medicina normativa. A medicina preventiva e curativa é aquela que a gente está acostumado, né, para ver ao longo durante a graduação. A medicina normativa é essencialmente onde nós entramos, ou seja, nós não tratamos, não fazemos diagnóstico, nós auxiliamos a norma, auxiliamos as leis. Por isso, nós utilizamos nosso conhecimento técnico para a lei. Por isso, nós somos da medicina normativa, auxílio da norma, né? Assim como nós, a medicina de tráfego também, que por sinal a perícia médica também é da medicina normativa. A medicina do trabalho, por exemplo, ela seria, brincando novamente com a questão dos conjuntos, ela seria a intersecção dos três, né?
com a medicina curativa, preventiva e normativa também. Mas o nosso caso da medicina legal e perícia médica, nós estamos essencialmente na medicina normativa, certo? Portanto, esse é um questionamento interessante, né? Importante para ser feito, né? Nós temos pacientes? Não, nós não temos pacientes, né? Nós não tratamos e não curamos ninguém. Nós utilizamos nosso conhecimento de outra forma, né? O conhecimento médico é aplicado de outra forma para nós, né? Isso tem muita importância porque o princípio básico numa perícia médica é isenção e imparcialidade, né? Não é possível, tecnicamente falando, que um perito faça uma perícia de um paciente, de alguém conhecido, porque acaba sendo impedido. Esse é o termo, né? Acaba ocorrendo um impedimento, porque quebra-se ali a isenção e a imparcialidade. Mesmo que esse perito nem lembre desse paciente, ou mesmo o paciente não lembre que foi tratado por ele, mas se em algum momento teve esse vínculo, esse relacionamento médico-paciente se quebra. Portanto, na perícia médica, nós temos relacionamento médico periciado, que é diferente, nesse intuito, né? Nós não podemos fazer assistência nessa pessoa. A nossa visão é diferente nessas situações, no exame pericial. O raciocínio é diferente. Por isso que eu digo que a medicina legal e perícia médica, ela é generalista em termos de conhecimento médico, mas é extremamente especializada na forma de atuar, porque essa forma, esse método, essa filosofia, nós não aprendemos na graduação, né? Nós não temos esse enfoque. E por isso, e por essas e outras que é tão importante a formação adequada na especialidade. A nossa missão, basicamente, na medicina legal e perícia médica, é analisar qualquer matéria médica e traduzir para um leigo na medicina, que são os operadores do direito. E nós servimos os operadores do direito, a justiça, de uma forma muito ampla, direta ou indiretamente, né? Diretamente, óbvio, dentro de inquéritos policiais, dentro de processos judiciais, indiretamente, em situações em que não envolvam processos, mas que podem eventualmente virar um dia, né? Ou mesmo que concomitantemente auxiliam o sistema judiciário, né? Que são perícias administrativas, por exemplo, né? Que eu tratarei mais à frente. E, obviamente, a gente tem que concluir o nosso trabalho pericial respondendo questionamentos que os operadores de direito fazem de forma objetiva, clara, coesa, lembrando que nós estamos tratando de uma matéria extremamente técnica, para pessoas que são leigas na nossa área. Então, esse é um grande desafio, esse é um propósito, né, da especialidade, a gente se tornar claro. Nós sabemos muito bem que na medicina a gente tem todo um jargão, toda uma questão técnica e um linguajar, um raciocínio diferente. Isso é normal, isso é esperado e é desejado. Entretanto, para quem é leigo, é muito difícil entender, e processos judiciais, vários deles envolvem nosso conhecimento. E se nós não nos tornarmos claro, nós não vamos contribuir com a justiça e vamos dificultar o trabalho. E não é esse o propósito. Portanto, aqui cabe um outro questionamento, né? Perito julga? Perito não julga de forma nenhuma. Nós somos apenas um instrumento dentro do processo. Uma definição adequada para a perícia médica seria que nós fornecemos prova técnica de natureza médica. Então, nós não julgamos, nós somos apenas um instrumento. Claro que em muitos processos em que envolvam conhecimento médico, o nosso laudo, a nossa conclusão pericial vai ter grande peso na decisão do juiz, na decisão do delegado, na polícia, enfim. Mas nós não fechamos caso, nós apenas fornecemos essa prova dentro de um processo. Então, a nossa função é fornecer prova técnica de natureza médica, certo? Esse é o grande lema da perícia médica, não só da perícia médica, mas de qualquer tipo de perícia. Visum et reperto, ou seja, ver e reportar, vejo e reporto, certo? Isso tem um porquê, isso tem todo sentido.
porque nós não inventamos nada, nós não achamos nada. Nosso trabalho é extremamente técnico e científico, e por isso precisa de método para ser realizado, né? Como tudo na medicina, na perícia médica não é diferente. Se nós vemos e reportamos, nós documentamos, né? Então, toda prova pericial, toda perícia médica implica em um documento, certo? Esse documento é o laudo médico legal, que nada mais é do que uma tese. Uma tese, porque não tem uma estrutura específica. O laudo médico legal é interessante ressaltar que só existe um laudo. Em termos conceituais, somente o médico perito faz laudo. Somente. E eu vou explicar por quê. Os colegas radiologistas, patologistas de outras especialidades, comumente, né, e de forma prática, a gente fala laudo, né, laudo do radiologista e tal. Mas conceitualmente isso é equivocado. Na verdade, os colegas fazem relatório. É um relatório, uma descrição do que se encontra no procedimento diagnóstico. No nosso caso, o laudo e o parecer, que também é da medicina legal, o laudo tem uma estrutura específica. O laudo tem uma estrutura de um preâmbulo, onde lá nós dirigimos a quem nós estamos, para quem nós estamos realizando essa perícia, porque toda perícia é feita através da aquisição de uma autoridade, seja juiz, seja polícia. Não existe a situação em que nós façamos aqui uma perícia. Não, isso não existe. Alguém tem que solicitar uma autoridade, tem que solicitar uma perícia médica para solucionar, para responder questionamentos. Então, no preâmbulo, nós dizemos a quem foi, quem solicitou essa perícia. Dizemos quem nós somos, né, qualificação e tudo mais. E quem nós vamos fazer perícia também, né? Claro que aqui de uma forma bem resumida. Depois do preâmbulo, nós temos o histórico, onde ali a gente vai fazer entrevista do periciado. Veja só que interessante. Entrevista, relato do periciado. Nós temos uma perspectiva diferente, voltando na questão da medicina normativa, voltando na questão de que nós não temos pacientes, né? Porque na nossa medicina assistencial, a gente aprende, e devidamente, que a anamnese, né? A gente consegue com a anamnese realizar 80% diagnóstico de forma clínica, apenas uma boa entrevista do paciente, né? E não que para isso, para nós, não sirva. Claro, que serve, certamente serve. O método de entrevista é a anamnese, mas conceitualmente a gente utiliza o termo de relato, de entrevista, exatamente para nos lembrar da diferença da relação médico-paciente, da relação médico-periciado na anamnese tradicional. Com relacionamento médico-paciente, nós lembramos que ali não existe viés, de uma forma geral, viés de interesse das informações que nos são prestadas. Porque ali o paciente, no caso, tem o único e exclusivo objetivo de nos auxiliar e nos dizer a verdade para chegarmos a um diagnóstico, consequentemente, um tratamento. Na perícia, nem sempre isso é verdade. Existe um viés, muitas vezes, de interesse. E muitas vezes esse viés causa não uma deturpação, uma mentira de um quadro clínico alegado, mas sim de certas diferenciações dos quadros clínicos que, inocentemente, o periciado pode mudar para tentar valorizar o quadro, mas mais dificultam a nossa análise do que ajudam. Então, por isso que o relato, a entrevista do periciado, tem menos peso no nosso trabalho pericial do que uma anamnese na assistência. Então, ali nós fazemos a entrevista, normalmente, o um método de anamnese, com antecedentes e tudo mais. Depois temos um tópico de descrição. A descrição a gente vai colocar o nosso exame clínico. Exame clínico geral mesmo. Exame físico geral, exame psíquico, que muitas vezes é importante, o exame físico específico. Né, do que está sendo alegado, além de informações complementares. O que são essas informações complementares? São documentos de interesse médico legal, documentos médicos de fato, como atestados, relatórios, ou mesmo prontuários, né, dependendo do tipo de demanda que envolve a perícia.
Então, a gente já pode ver que a descrição é um ponto muito importante na análise pericial, porque é o que de fato se enquadra no visum et reperto, como comentei anteriormente. Ou seja, é o que nós estamos vendo e que podemos nos embasar. São os elementos objetivos que nós falamos na perícia médica. E, após isso, nós temos a discussão e a conclusão, referências. Ou seja, exatamente como um artigo científico, uma tese. Na discussão, nós vamos fazer como no artigo. Nós vamos pegar todas as informações que nós tivemos até agora, juntar as peças, utilizar a literatura, estudar o caso, estudar do que se trata o caso e chegar a uma conclusão objetiva. Lembrando que a nossa linguagem, especialmente na discussão e na conclusão, tem que ser clara, coesa, como citei anteriormente, que nós temos que nos fazer entender. Não adianta nós fazermos um tratado sobre um tema médico e que não vai esclarecer nada para a autoridade que nos requisita. Mas o motivo do porquê a perícia médica, a medicina legal e perícia médica, é uma especialidade de fato. E que não adianta ser neurologista para fazer uma perícia que envolva um conhecimento da neurologia. Não basta. Tem que saber fazer perícia médica. É preciso ter formação em perícia médica para isso. Esse é o intuito da especialidade. E após nós fazermos nossa conclusão, nós temos também o resposta a quesitos. Quesitos nada mais são do que questionamentos dos operadores do direito, referente ao caso, né? Questionamentos diretos, perguntas. E lá, obviamente, a gente responde com base no que a gente fez, né? O bom trabalho pericial automaticamente já tem tudo respondido, né? Todos os quesitos respondidos no corpo do laudo, né? E a gente tem que se atentar para isso porque tem que ser respondido, né? Tudo isso para ilustrar para vocês a complexidade do trabalho pericial, que não é só o exame, envolve a elaboração do documento, né? É lógico que a complexidade do laudo pericial varia de cada área do direito que nós estamos atuando. Algumas têm laudos mais enxutos, mais simples, outros que laudos que exigem um pouco mais de trabalho. Mas de uma forma geral, vocês podem ver que o especialista em medicina legal e perícia médica precisa gostar de escrever de uma certa forma, né? E por que eu destaquei tese? Porque é a base do nosso trabalho. Tese. Se é uma tese, é ciência. Ciência é método, né? Todo trabalho pericial precisa de método, certo? Isso, inclusive, está exigido no Código de Processo Civil, no seu artigo 473. E isso tem uma razão, porque todo trabalho pericial precisa ser reprodutível. Outro perito, durante o processo ou em outro período posterior, tem que conseguir chegar no mesmo resultado, ou pelo menos muito semelhante do que a gente chegou na nossa perícia. Nós temos que lembrar que nosso trabalho é científico, não é achismo, certo? E o que o perito tem que ter em mente dentro de um caso pericial? Depende. Depende do tipo de demanda que nós estamos avaliando. Se nós estamos avaliando uma capacidade laborativa, é uma outra ótica. Se nós estamos avaliando nexo de causalidade, ou seja, relação de causa e efeito com um acidente de trabalho, é outra situação. Se nós estamos avaliando nexo e causalidade que levou à morte, no caso do exame necroscópico, também. Ou mesmo processos que envolvem nós médicos na justiça em relação a demandas da saúde, os danos associados com dados da saúde, vulgarmente conhecidos como erro médico, que é o termo equivocado, que fere culpa. Também, nós temos uma outra ótica, o estabelecimento de um nexo, a avaliação de danos na pessoa, danos temporários, danos permanentes, danos estéticos, varia com a demanda. Cada área do direito tem a sua peculiaridade e o médico perito, com a formação adequada, ele vai saber, por causa de treinamento e por preparo e estudo, saber exatamente o que tem que ser atendido naquela demanda. Essa é uma necessidade do nosso sistema judiciário. Na discussão, como já afirmei, do laudo a gente junta as peças e conclui tecnicamente o que nós encontramos ao longo do trabalho pericial, né? E a conclusão sumariza tudo, né? Discute, junta todas as peças da discussão, né? E
traz de forma objetiva, clara e coesa a nossa conclusão, e a partir dessa conclusão, o magistrado, a polícia, vai conseguir chegar a um julgamento, vai conseguir chegar a uma conclusão do inquérito, enfim. Como que se forma na nossa especialidade? A nossa formação tem o padrão ouro, que é a residência médica. Em qualquer especialidade, o padrão sempre é a residência médica. Treinamento intensivo, carga horária alta, né, com questão teórica e prática aliada fortemente, né. Na nossa especialidade não é diferente. Temos a peculiaridade na residência médica, não só na nossa, mas qualquer especialidade, que nós já podemos dizer que somos especialistas quando nos formamos, né, porque forma especialista de fato. Existe uma diferenciação da formação de especialistas pelas associações vinculadas à Associação Médica Brasileira. Algumas exigem, além da residência, esse título, mas essencialmente, não é necessário. Na nossa especialidade, também a gente pode adquirir o título de especialista através da diplomação com residência médica, né? Existem outras formas, assim como em outras especialidades, com especializações, né? Com duração pelo menos de 1 ano, mas com uma carga prática muito menor, né? Obviamente, tem um conceito, um preparo teórico maior, né? E varia muito, né, de instituição para instituição, e certamente precisa, para tirar o título especialista, aí sim, somente com as associações de especialidade. E nesse caso, eu preciso de tempo de experiência também, ou seja, o dobro do tempo de residência, né? Isso de uma forma geral, que é feita, ou seja, 6 anos depois é possível prestar prova de título com experiência na associação. E as academias de polícia, né? A medicina legal criminal é sempre muito, é a que mais lembrada da nossa especialidade, é uma área de atuação apenas, então acredito que já esteja deixando claro para vocês que a nossa especialidade não se resume apenas a IML, mas com certeza a medicina legal criminal é uma área de atuação muito importante, né? E para se adentrar dentro do cargo de médico legista, importante dizer que médico legista é um cargo público, certo? Não é sinônimo de especialista em medicina legal e perícia médica, que o Conselho Regional de Medicina do Estado de São Paulo definiu, através de resolução, como o termo médico perito, o termo do especialista, no caso, né? Termos literais são a mesma coisa, né? Mas no para nosso país ficou instituído o médico legista como um cargo, são coisas diferentes. Então, quando eu tratar aqui de médico legista, vocês já vão entender que eu estou me referindo ao cargo da Polícia Civil. Dependendo do estado, né? Tem estados que não são exatamente vinculados à Polícia Civil. Mas, de uma forma geral, passam por uma academia, formação de academia de polícia. Ou seja, academia de polícia, formação de policial. Lá, os colegas têm formação, têm conhecimento, uma capacitação de conhecimento sobre a medicina legal criminal, especialmente, né? Mas não formam especialistas em medicina legal e perícia médica. É uma capacitação para atuação na área. Certamente, em termos de formação, não é suficiente para se dizer que é um especialista. Obviamente, esses colegas com tempo de atuação na medicina legal criminal podem, no futuro, prestar prova de título. Mas não formam especialistas. Não é um local de formação de medicina legal. A residência médica. A residência médica tem 3 anos de duração, nossa especialidade, onde nós temos uma base clínica, por causa daquela questão que eu disse, que nós somos generalistas, né, em termos de conhecimento médico, porque nós somos aptos a realizar qualquer tipo de perícia, né? A questão é saber fazer perícia. A matéria médica a gente estuda, sabe discutir. Nós temos formação em medicina, isso que basta, né, em termos de conhecimento médico. Claro que nada impede que se peça ajuda, auxílio, de um colega de outra especialidade para orientar e auxiliar em algumas situações, mas isso é muito pontual, né? E por isso nós temos uma base clínica, passamos em diversas áreas médicas,
No caso do Hospital das Clínicas da USP, ação ginecologia obstetrícia, clínica médica, cirurgia geral, neurocirurgia, diversas especialidades, para nos dar essa base complementar, né? Que faz parte da nossa formação médico-legal. Além disso, nós temos uma base teórica também, né? Através das pós-graduações e especializações. No nosso caso, no nosso programa, nós temos especializações em medicina legal e medicina de tráfego, esta opcional, no R1. Segunda, terças e quartas, período de noite, nós fazemos essa formação teórica. E quinzenalmente ou um fim de semana por mês na medicina de tráfego, né? Além disso, nós temos a pós-graduação em medicina do trabalho, que, como eu já citei anteriormente, é uma especialidade muito afim da perícia médica por diversas questões. Então, nós temos essa formação complementar também no R2. Segunda, terças e quartas à noite, e no R3, nas terças-feiras. Tem duração de 2 anos, tem uma carga horária um pouco maior após a graduação. E, obviamente, durante a residência, nós temos prática pericial, né? Nas terças-feiras, nós realizamos perícias cíveis, sob supervisão, trabalho completo, análise pré-processual, análise do processo, né? Pré-pericial de fato, discussão dos casos, elaboração dos laudos. Todas as terças-feiras lá no Instituto de Medicina Social e Criminologia de São Paulo. Também passamos ao longo dos 3 anos em estágios periciais, o próprio IML, a Sexologia Forense, nesse instituto que eu acabei de citar, Juizado Especial Federal, vários incidentes de trabalho, a própria medicina do trabalho, auditoria, toxicologia, genética, enfim. Vários estágios que aí ficam mais focados para a nossa especialidade de fato. Inclusive, patologia, na questão das necrópsias, tem muita importância, porque as necrópsias de causa de morte natural são importantes para o nosso conhecimento, né? Apesar de serem necrópsias completamente diferentes, com raciocínios diferentes, feitas por médicos diferentes, a patologia é extremamente importante na nossa formação também, obviamente. Muito bem, de uma vez que se formou, seja por residência, seja por especialização, prova de título, sou especialista e agora? A gente trabalha com concursos também, né? O primeiro que se lembra é os concursos, né? Seja do IML, Perito Federal, que aqui eu quero que vocês guardem o Perito Federal e lembrem que agora teve uma mudança, né, de cargo do Perito do INSS, agora é Perito Médico Federal, né? Perícias administrativas, estaduais, prefeituras, que nada mais são do que perícias que não envolvem processos judiciais, assim como o do INSS, do Perito Federal, mas que envolvem situações de avaliação de capacidade laborativa, concessões de benefícios previdenciários, dentro dos regimes nacionais, pelo INSS, ou estaduais, municipais. Então, esses são perícias administrativas, né? Isso é feito por concursos, depende do estado até, por empresas terceirizadas. Mas outras formas de atuação são por perícias judiciais, onde a gente pode atuar diretamente com o juiz, sendo um perito de confiança do juiz. E aí não envolve concurso, é por nomeação. Apresentação ao juiz, apresentação do trabalho e inscrição nas varas, nos tribunais. Outra forma de atuação como perito judicial, mas não como perito do juiz, é como assistente técnico, né? Que seria o perito de confiança das partes, tanto de quem está processando, como quem está sendo processado. Nós, da especialidade, com formação e que entendemos a especialidade como ela de fato é, nós temos a certeza de que o correto e muito mais completo é o termo de consultor médico-legal, consultor médico-jurídico, porque nós conseguimos dar uma instrução e um auxílio muito maior aos escritórios de advocacia, aos outros operadores do direito, que não os juízes, em diversas fases de processo que envolva a medicina. Obviamente que o trabalho do advogado é o trabalho do advogado, o trabalho do perito é o trabalho do perito, cada um no seu lugar. Mas com certeza nós temos muito a auxiliar eles que têm, obviamente, como nós temos com relação ao direito, eles têm em relação à medicina, dificuldades, né? E o auxílio é sempre importante. Então, o trabalho com departamentos jurídicos e escritório de advocacia é muito importante, como consultor, assim como empresas, né?
Além disso, a gente pode trabalhar com seguradoras, né, fazendo perícias administrativas, né, alguém que sofre um acidente e quer receber o prêmio, ou seja, aquele dinheiro que nós pagamos para a seguradora, através de uma necessidade de indenização, passa por uma perícia médica, né? Isso não envolve ainda, pelo menos, um processo judicial, mas precisa da avaliação de perito. E esse é outro campo de trabalho. Enfim, de diversas áreas do direito, né? É uma especialidade que, por ser nova, por assim dizer, em termos de como ela é de fato, ainda tem muitas opções, o leque é muito grande de trabalho e de oportunidades. Além, é claro, da porção acadêmica, né? Quem gosta da parte acadêmica, com certeza é um prato cheio trabalhar tanto com graduações em medicina como em direito. Além, é claro, de pós-graduações, seja da medicina, seja do direito, especializações, preparatório de concurso, enfim, a ampla gama da questão acadêmica, ela é de fato é muito muito grande. E trabalhar com auditorias, porque auditorias também fazem parte da nossa formação. Auditoria, por definição, também é uma perícia médica, né? Não é uma especialidade separada, é uma área de atuação na medicina, mas que é extremamente afeita à perícia médica pela forma de análise, né? E medicina do trabalho e medicina de tráfego, coloco um asterisco aqui porque é uma particularidade do nosso programa, mas que nós temos formação complementar e aí, prestando a prova de título dessas especialidades, também é outra forma de atuação. E um ponto muito importante, né, que muitas vezes não é falado e que na medicina legal e perícia médica é bem atrativo, que é questão de rotina, qualidade de vida, remuneração. Depende muito, isso é bom. No caso de concursos, no caso de carteira assinada, né, consolidação das leis do trabalho, ele tem carga horária fixa, né, a ser cumprida, né, de acordo com o edital que nós entramos e fomos aprovados, né. Isso vale para o IML, para o INSS, enfim. Então, tem suas vantagens, nós temos direitos trabalhistas, alguns benefícios, né, mas tem essa questão da carga horária, né, tem as vantagens de férias, 13º. No caso de assistente técnico, consultor, perito judicial, enfim, é mais autônomo, liberal. Nós conseguimos ter uma flexibilidade maior de horários, né? Porque com o auxílio quando trabalhando para o juiz, com o perito judicial de fato, a gente consegue marcar as perícias, datas das perícias, tudo mais. Então consegue organizar a agenda. Assistência técnica também, mas na verdade a gente depende do juiz, do perito do juiz no caso, né? Então fica um pouco mais variado. Mas mesmo assim tem uma certa flexibilidade. Então, é muito favorável nesse sentido, né? De realizar exames periciais X dias na semana, os outros dias da semana se realiza o laudo, né? Porque não podemos esquecer que o laudo faz parte do trabalho pericial. E dependendo da área que a gente está atuando, exige bastante também. Então, tem que ter tempo para fazer o laudo, né? E vale ressaltar que não é incomum, inclusive, que os colegas conciliem essas diversas áreas de atuação. É médico legista e atua com perito judicial, assistência técnica, enfim. E as vantagens desse caso de assistência técnica, de perito judicial, é que nós estabelecemos honorários, né? Nós não estamos muito acostumados, isso na medicina, de cobrar por hora, né? Mas isso é muito comum na perícia médica, né? A gente estabelece, de acordo com critérios, obviamente, envolvendo a complexidade da perícia, a nossa formação, o tempo que será necessário para fazer o trabalho pericial, e a gente consegue estabelecer o quanto a gente quer ganhar por aquela perícia, por exemplo, né? Isso é muito atrativo. E, como eu falei, da questão de flexibilidade de horários. E uma característica que envolve tudo isso, da nossa especialidade, que difere um pouco das outras, é a questão de networking, né? É importante a gente fazer contatos, estabelecer contatos com os operadores de direito, afinal de contas é para eles que nós trabalhamos, né? E na grande maioria. Então, essa é uma característica da nossa especialidade, de fazer essa rede, que é muito importante e que vai ser parte da nossa rotina de trabalho, para conseguir trabalho, né? Para conseguir uma rotina nesse caso, né? Então,
Esse era o meu intuito, trazer um parâmetro geral da especialidade, do que a gente faz, para vocês verem como é muito mais do que ser perito do IML. Né? Eu deixo aqui alguns contatos meus. Você que não me segue no Papo de Legista no Instagram, por favor, siga. Lá eu falo da especialidade, falo da formação, de temas da especialidade, tanto para o pessoal da medicina como do direito. E fico à disposição e mais uma vez agradeço imensamente essa oportunidade e esse convite. Muito obrigado.